Fala galera, bem-vindos a mais um Deck Explicador e hoje vamos jogar Star Helms. É um pequeno deck building, mas um excelente e gigantesco jogo. Bom, é um jogo para duas, três ou quatro pessoas. Nós temos um deck apenas, então nós vamos jogar com duas pessoas. Com dois decks nós jogaríamos com quatro pessoas, com três decks com seis e por aí vai. É um jogo rápido, dinâmico... Mas para jogar sozinho realmente é muito difícil. Vamos ver se eu consigo fazer essa partida ser tão divertida. Bom, jogando sozinho. Jogando tá. sozinho, nada! Opa! <laughs> Deu certo, gente! <laughs> Finalmente, o nosso banzo frio funcionou, então. Literalmente, né? <laughs> ótimo, ótimo. Finalmente. E realmente depois eu perdi o emprego, então... Eu não tenho nada a ver não, com imagina. isso. Não, imagina. Foi lá, foi pro negócio, foi reclamar com os caras. Eu é tava bosta. no restaurante, cara. É. Eu passei uma noite inteira catando barata no quintal, cara. Mas não tem nada a ver com isso, entendeu? Né? Né? Eu gostaria de falar com o chefe, por favor. O que, meu... que é são essas baratas? Né? O <laughs> <laughs> cara só era meu amigo, cara. Bom, <laughs> ah, finalmente, pelo menos ele vai conseguir jogar Está Helms com a gente. Excelente tá. jogo, cara. Olha, você já jogou, né? Uhum. E as partidas são muito apocalípticas. Ela começa como quem não quer nada, você começa, a, não vou comprar uma coisinha, Ó, oh, toma um danozinho aí, de repente o céu cai na minha <laughs> mão. <laughs> o entra. Porrada, é. como que é lindo! Você vai montando o seu deck, vai evoluindo, evoluindo. Chega uma hora que é. você tá dando. Você tá dando 2, 3, 5, e depois você tá dando 20. O jogo é muito seis, fácil, é na bem, verdade. É muito olha, fácil. olha só, basicamente é o seguinte. Você começa com. Isso aqui são as suas vidas, tá? Que você começa com 50 vidas, depois você vai reduzindo isso aqui. reduzindo pra baixo, não pra cima, isso. E aí você tem já. Vocês vão ver na, na montagem do jogo, a gente vai explicar jogando, que é muito mais fácil. Muito tá? Só as regras básicas do que você tem que saber na verdade é o seguinte: você tem quatro é, facções, não é isso? Uhum. Você tem os orgânicos, que são os bubbles, bubbles, não sei, os verdinhos, que eles são cartas, na verdade é uma raça muito. quase alienígena, orgânica, né? Orgânica, não, mas, sim, mas ela, ela faz muita sinergia com as cartas, quanto mais carta verde você tem mais reciclagem você faz, mais cartas Isso. você compra, e elas e quando elas bate, batem, elas batem, bate, bate bacana, tá? As amarelinhas, normalmente você tem cartas que atacam diretamente a mão do adversário, né? Muito descarte e elas também têm uma sinergia muito boa de ataque. As cartinhas azuis, você tem a cartinha azul? Aqui não. Assim, tem as vermelhas, tá? As vermelhas também são muito boas para você manter a sua mão limpa, ou seja, isso. são cartas que estão habilidades para você poder descartar e deixar o seu deck mais funcional, otimizar hum. um pouco a sua mão. Vocês vão ver como isso funciona é Até o, jogo. o culto mecânico, né? Ou seja, é. trabalhar com a questão de estrutura. Porque é um deck building, tá? Então você tem que construir o seu deck. Sem descartar cartas fica muito difícil, você começa a ficar com muita carta na mão e a vermelha é ótima para isso. E bate muito bem também, né? Bate para caramba. É. E as, as azuis, deixa eu pegar uma outra azul que te dê para mostrar o símbolo bacana aqui, olha só. As cartinhas azuis, tá? Elas têm ponto de vida. Basicamente são cartas que vão te dar uma forma de. uma chance de recuperar antes de levar a porrada né? final. Tá? Existem também outras cartas em jogo que são bases que vão sempre ficar na mesa. Porque essas cartas durante o jogo você vai jogar, na, na, na turno cinco cartas, elas vão ser ativadas, você vai descartar e vai embora. Tá? E algumas cartas permanecem na mesa, que são as bases. Isso. aquelas seja, são as, as naves. As chips, as naves jogam e vão embora, e as bases elas permanecem no jogo. Existem dois tipos de base: as bases que te defendem realmente tem alguma base aí? Consegue uma base pra gente aí. Aqui tem uma. Achou? Achei uma carta aqui. Uma base com o um escudo preto tá? é uma base que defende toda a sua tropa. Ou seja, com o um escudo preto. Eu não posso acertar nada depois dela. Eu não posso acertar nessa outra base e destruir. E não posso acertar você diretamente e acabar com seus pontos de vida. Ok? Então primeiro tem que aqui são quatro pontos. Eu terei que acertar quatro pontos. Então vem só uma tacada só e depois acertar você. As brancas, elas também têm. Todas as bases têm várias funcionalidades, tá? Que você vai ficar sempre ativando a cada turno. Mas a branca se eu acertar quatro pontos direto nela, eu descarto. E se você tiver atrás dela, ela não te protege. Pode continuar te atacando direto. Uhum. Mas obviamente que é sempre muito perigoso deixar uma base inimiga na frente, porque ela te dá muitas vantagens. Aqui, por exemplo, te dá vida, dois pontos de vida, ou então dois moedas a cada turno. E se você descartar ela, aqui, tá vendo? olha Scrap ela, tirar ela do jogo, ela te dá cinco pontos de ataque numa atacada só. É muito perigoso isso. Sem Sinergia. E a parada sinergia já falou? Como é que... Não. E a sinergia funciona da seguinte forma, tá? Todas as cartas, dá uma carta para mostrar okay. para eles legal aqui, ó. Todas as cartas têm aqui, não sei se vocês estão vendo direito. Todas as cartas têm aqui um texto, ok? E embaixo um segundo texto com um símbolo de uma das facções, tá? Esse segundo texto ele é ativado em sinergia, ou seja, se eu na minha vez tiver duas cartas azuis, não, tá cartinha azul? Não, ah, peraí. Na minha mão. Tá vendo? Isso aqui é uma carta azul também e outra carta azul, tá? Então eu vou ativar esse texto e depois, como eu tenho outra carta azul naquela minha vez, eu vou ativar essa outra habilidade aqui. Então isso cria combos maravilhosos. Uhum. De repente você começa a falar: não eu vou te dar dois, sete, nove, catorze pontos de dano. Assim, pá! Só a sinergia das cartas, ok? Bom, vocês já ver como que o jogo funciona? Ele é super fácil de entender, rápido de perder. Mas é muito bom ter você de volta, cara. Eu precisava é... de alguém pra poder bater mais uma vez. Vai apanhar tanto, tá vindo Vamos ver como que isso funciona Só galera. Só uma coisa: é, quantas cartas a gente começa na mão mesmo? Tem que falar. Ah, isso é, a não começa com um baralho básico, tá? Com cartas muito baratinhas, que são Scouts, que dão apenas uma modinha, ou Vipers, que dão apenas. Aqui, é, Scouts, que dão apenas uma modinha. São oito dessas. E dois Vipers que dão apenas um ponto de dano. Isso. Então no início do jogo fica muito. Toma um dano. Eu, Eu vou comprar Com um deck aqui de e 10 tal. e compra 5 toda vez. Toda todo vez. turno. E você Fugida. descarta esses 5 e compra mais 5. Um deck de Vocês vão ver como ele funciona. É. Fiquem de olho. A gente vai jogar isso agora? Agora. Você tá fudido na é minha mão. <laughs> Vamos ver. Finalmente, né? Finalmente. <laughs> ah, né? <laughs> Olá, galera. Bem-vindos, então, à nossa partida de Star Helms. Manzo. E aí, voltou, galera? É, achando que vai conseguir me vencer? Vamos ver. Bom, a gente já preparou aqui a mesa, tá? Vocês estão vendo para dois jogadores. Esse aqui vai ser o mercado. Okay. Nós vamos abrir, então, cinco cartas. vou mostrar para cá, porque eles vão poder, a galera poder ver, conseguir ver o que, que nós temos, tá? Uh. Então, são três, quatro. Cinco cartas e aqui são as cartas de Explorer, tá? Eu já tenho aqui 50 pontos, uhum. tá? Manzo tá com 50 pontos e aqui o nosso deck inicial. O deck inicial com dois Vipes e oito Scouts, tá? É! <laughs> e vamos rolar, aquele dado pra te ver quem começa. Vambora, tem um aqui, ó. Tem um aí? Beleza, dado de 20 lados, hein? Pra te ver. Vamos lá. 14. 14. Tudo? 4. Pois é. É lógico, isso deixa Mas ele Você tomou 10 começar. de dano pela diferença para começar. <laughs> Olha só, galera, Eu começo. Esse é um jogo muito simples e rápido, tá? Mas o segredo tá em conseguir e em sempre embaralhar muito bem. As cartas, tá? Mesmo no começo, né? Principalmente para você conseguir depois fazer com que as cartas venham <laughs> para sua mão, tá? É um deck building. Eu já tô contando. Já tô... Então, um, dois, três, quatro, cinco cartas que eu começo e cinco cartas ficam aqui na minha compra. Hum, Vou bom. tirar a minha vida daqui, botar a minha vida um pouco mais para baixo. Olha lá. E como eu ganhei, eu começo. Então, posso começar? Por favor. Então já toma logo dois de dano. Bom... Que <laughs> ele tem ali. Dois de dano, tá? Então eu vou descartar aqui dois Isso. e três moedas. Três moedinhas ele pode comprar qualquer. Ah, essa, essa, essa aqui ou essa aqui, tá vendo? São as quatro facções aqui. Nós temos por enquanto só três, né? Você comprou três, uma de três. E aí, quando você compra, você já bota outra aqui no meio. Colocou lá no descarte dele, ok? Isso. E passou, acabou. Pro Dá pro descarte também, é minha vez. Com Nós temos. Cinco, isso aqui, na verdade, aqui... o resto, eu já viro. É. Isso aqui, na verdade, eu tenho, então, quatro moedas e uma porrada. A porrada vai é passar direto, que não tem nada, tira um dano seu. E com quatro moedas, a gente vai começar a trabalhar com quem, cara? Olha, eu vou começar a fazer o seguinte: eu vou pegar. Essa vermelha. Ok? Vem aqui pro meu descarte. Aparece uma nova lá. 6, 4, 8, 5 e 2 Me sobrou uma moedinha só Não posso comprar nada Vem tudo é. Pro meu descarte, oh. ok? Compro gente... as outras 5 cartas 1, 2, 3, 4, 5 E é sua vez Demorou Como que eu dei 2 danos nele logo Eu tenho 8 scouts na mão inicial eu já tô com 5, então. Veio os outros, aí eu tenho 5 pontinhos cinco aqui. pontos de vida, Eu é. vou comprar o Trade cortes Lógico. <laughs> né? Os azuis, tá? Eles são muito bons pra você recuperar a vida. Né? São os que, tão, o que te dão mais vida, o que recuperam mais Acabou, vida. Acabou, vou embaralhar para comprar 5, tá? Ele terminou, e precisou comprar 5 cartas, então ele vai embaralhar a mão. Isso aqui é o que nós temos, tá? Então, vamos ver aqui. 1, 2, 4, mesmo igual a mão anterior, tá? quatro moedas e um dano. um dano vai passar direto tirando um dano seu celular, desculpa. Imprimeu descarte. E quatro. O que eu vou conseguir com quatro aqui? Eu posso tentar pegar esse aqui, por exemplo? Não, posso pegar este aqui. Ou este. Hum, tá. Vamos fazer o seguinte: vamos tentar pegar este aqui, ok? Trade pub. Usei dois, faltam mais dois apenas, então eu vou comprar uma nova carta. Uma carta de três. Não posso comprar nada, mas posso comprar um Explorer. Comprei uma Explória. Vai pro topo do meu deck, tá? Descartei então todas as cartas. Acabou minha mão. Então eu agora vou embaralhar. Ok? Bem embaralhado. E comprar 5 cartas. Tá. Vai. Eu comprei cinco moedas, cinco scouts. Vamos comprar aqui alguma coisa. Eu vou seguir na dele também. Vou comprar uma de 4. Freighter. Esse aqui. Eu comprei aqui o um Macworld. Olha, isso aqui é ótimo essa carta. Maravilhosa tá? essa carta. Porque esse jogo, ele é, na verdade, sobre você conseguir fazer combos. Você faz os combos, é, conseguindo ter sempre na mão das 5 cartas aliados. E essa carta vai vale como aliado para qualquer um. Você escolhe um do aliado e ela funciona para aquele aliado para aquele turno inteiro. Vamos ver o que a gente comprou aqui. Ótimo, ótimo. Bom, primeiro, o que eu vou fazer? Duas moedas, tá? E eu posso então escolher uma carta ou da minha mão ou do meu descarte para jogar fora. 3, 5, 6, 7. Já vai fazer isso já? Já. Eu vou pegar uma carta aqui, ok? É cedo, não? Não, vou pegar uma carta aqui e já vou descartá-la, tá? Ela sai do jogo, ok? Ela sai do jogo que ela fala é Scrap. Tá, então ela vai sair do jogo para eu poder deixar o meu deck mais enxuto. É porque, tá? pelo que eu entendi, tem dois tipos de descarte. Né? O descarte da mão do deck é o Descarte Pile. Sim. Volta para sua mão depois. Pile, né? É, e o Scrap Pile. Que seria sai do jogo, tá? Ferro velho. É isso aí. É, ferro velho. Por que, que eu fiz isso? Porque eu quero deixar o meu deck bem enxuto pra otimizar as cartas, poderem vir mais facilmente. tá? Eu perdi um ponto que eu não pude comprar agora, mas tudo bem. Então eu faço dois, cinco, seis compras. Tá? Seis, eu vou direto aqui ó, No Boob Carrier Que vai me dar 7, ok? E vem aqui para minha pilha de descarte E eu vou causar nele Um dano Eu não tenho nenhum, tá vendo esses outros pontinhos aqui embaixo? Só se eu tivesse né, Alguma outra carta, que eu não tenho Então não adianta, um dano só, ele já descartou lá Vem tudo pro meu descarte Compro outro 5. cinco Um, dois, três, quatro, cinco E é você Tá, vou botar aqui o que tu comprou. Ah, é, desculpa. Ih, tu toma 2 de dano. Ih, ok. 2 de dano, tá? A gente começa com 50. Já tá indo rápido isso. três moedas. três moedas. Ah, uh, eu tenho Cutter. Ele tá tentando construir o deck dele, provavelmente de azulzinhas, tá? Não sei. Eu tenho Ram ali. Tu pegou logo o Blob Carrier, né, cara? Peguei, cara certo. Ah, eu tenho três pontos. Eu vou. Com três pontos ele pode pegar de repente esse counter. esse cutter. Ok, repõe. Tem nada um mim, ponto, tá? Não tem um ponto. Não. Tem nada de um ponto. Perdeu a moedinha Sou eu minha Sim. mão. O início é muito rápido, Ó, tá? Comprei duas que faltavam. Como faltou, vou embaralhar e pego mais três. Maravilha. Olha só, o que, que eu tenho aqui na minha mão? Eu tenho um, dois, quatro, cinco moedas. Cinco moedas. Cinco moedas eu vou fazer o seguinte. Eu vou comprar essa aqui, ok? Também a facção da última carta que a gente comprou. Ainda faltam duas, vou comprar uma outra aqui. Duas, eu vou voltar pra cá. Mais um Explorer, tá? E eu tenho aqui uma opção de trash, tá vendo? Tá, eu posso descartar essa carta para causar o dano agora. E é isso que eu vou fazer. Tá? Vou descartar ela. Causo 2 mais 1, um, 3. Descarto, não. Scrap. Ela sai do jogo. Tá? Então, causa 3 pontos de dano no Manzo 3. 3. Tá. 5. Eu tenho 3 cartas. Então, eu já posso reembaralhar o meu descarte e comprar mais 2 que faltavam. Pode ir, cara. Tá. tá, eu 3, 4, 5, 2, 1 mais 2, 4. Tu ganhando 4, né? 4 e eu ganho 4 de vida, te dou 4 de dano. Olha, deixa eu mostrar aqui pra vocês, tá? Aí, olha favor. só, ele tá dando aqui, olha só. Quatro pontos de vida, mais quatro pontos de dano, tá? Como ele não tem nenhuma outra azulzinha afilhada, ele não essa energia. pode ativar essas segundas energias aqui, tá? Então ele pegou quatro de volta, né? Se virou viram cinco. E me deu quatro de dano? Isso. Eu vou... Vira um, hein? Cinco. E vira toma. Quatro. Agora descarta ele. Ai! <laughs> mais um dano. Mais um dano. Ok? 5. <laughs> E você... Eu, tô com eu posso descartar uma carta da minha mão ou descartar de paio Ele não quis fazer isso Muito agora, porque já usou os moedinhos, é. tá? Uh, né, quatro você não usou pontos. as moedinhas ainda? É, vou usar as agora. Uhum. Uh, tô com quatro pontos. Ou três se você descartar uma carta. Verdade. Mesmo apresentando, eu posso descartar, né? Você não usou ela ainda, entendeu? Uhum. Na verdade, você só poderia descartar da sua mão, não está mais na mão, está na mesa, uhum. mas você é, poderia descartar descartado antes, ok? Vou comprar o Imperial Fleet. Aparece mais uma. E eu vou descartar uma. Uhum. O que você não poderia ter feito era isso, entendeu? Ah, Quer é? dizer... Não, explicando. Uh -huh. Você não poderia ter baixado tudo. Ela ah, tem quatro dinheiros. Ah, sim, sim. E aí resolvendo usar um. Porque não saiu nada que eu, quis, que eu queria comprar, entendeu? Ah, então eu fico comigo. Não, tá não, estou explicando só para só, só a que sacar é, como é como, como que funciona. É. Eu vou, ó, vou gastar três e vou descartar uma da minha mão. Aí com aqueles três eu vou comprar. Na próxima vez eu roubo entendeu? melhor. Isso. <laughs> ele voltou agora, né? Deixa, deixa, deixa ele repente. As pensar. cozinhas, os fornos <laughs> me deixaram assim. Olha só, cinco moedinhas, ok? Putz. Cinco moedinhas. Vamos pegar então a nossa amiguinha, base. Amiguinha de todas, né? não é? Não, é. Isso não comigo. Foi, cinco. Vem pro nosso descarte, junto com isso aqui, compro um, dois, três, quatro, Já tô cinco. Já jogo. E retorna um para cá. <laughs> Outra base, tá? Essas bases, tá? elas, olha, essa aqui é a base preta. Então ele vai poder se proteger com seis pontos de vida. Algumas bases, como as brancas, isso aqui é o ponto para ser destruir, conseguir destruir a base, tá? Mas não protege ele dos ataques que eu fizer, tá? Vamos lá. Posso? Por favor. Uh, são três scouts. Uh, um cutter, ganha mais quatro pontos de vida. <laughs> e mais duas moedinhas entram no jogo e você toma um de dano. Um de dano, ok. É. Mais um de dano, tá? Você botou mais quatro pontos de vida. É. E eu vou. Tem cinco moedinhas. Cinco moedas. 6, 6, 8. Vou comprar Vamos. o Blob Elf. Aparece Will, mais uma. Oba! E ele aparece mais uma. Mas ele não pode pegar. Oba, comprei. <risos> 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 Vamos lá. É. Vamos lá. Não é lá grandes um, coisas. Três, quatro. Lá. Aqui mais Dinheirinho bem. eu tenho 4. Quatro dinheirinhos. Só? Só. Quatro dinheirinhos. O que, é que eu vou comprar com quatro dinheirinhos, né, galera? Vamos lá, vamos comprar uma base, blup, ok? Vem pro meu descarte. Custa três. Eu tenho um de troco. Não apareceu nada que custa apenas um. bem. E agora eu vou fazer isso aqui, olha só. Sete mais um, oito. Se eu tivesse outro verde, eu poderia simplesmente pegar uma carta aqui ele trazer já pro topo do meu deck sem pagar. Tá? Você não tem ainda por enquanto. Então são oito. Vou explodir uma explora. Cara, tomei dez de dano? E tomou dez de dano. Caceta, cara! Mas já? <laughs> já, já, já. Caralho, o jogo é rápido, Filho poupado. da puta. <laughs> Cinco cartas. Um, dois, três. A federação não esquecerá quatro. disso. Quatro. <laughs> <De novo>. avisa <laughs> Caramba, cara. Caramba, que desgraçado Cinco Tô chocado com você <laughs> Então posso? Pode Então, beleza Quatro Mas Vai nele, cara Cinco, seis, sete Tomou um de dano Um de dano Eu tenho quarenta, né? Então me dá nove aí uh, Deixa que eu pego aí Vai, vai fazer as Cinco Aí, quatro Nove Conta isso, Cinco, nove Ok Quatro, cinco, seis, sete Sete pontos, vamos lá. Ele vai ao shopping. Consegue uma navezinha que combine com a sua bolsa, cara. Obrigado. Desamar. Desamar. A bolsa fazer isso aqui. Isso rápido. é muito legal, hein? Vou comprar isso aqui. Cara, você tá cheia da grana, né, cara? É. Repõe seis, aqui. Bota aí. Você tem quanto aí? Tem mais dois ainda pra gastar. Mais dois pontos é. ainda. Quatro, cinco, é, seis. É, vai pro explora, quiser. Eu tenho um ponto. Um ponto não vai pra lugar é e 6, 6, é, né? tem um pouco. Não, vai, é você. Comprei já. Então, vamos lá. Primeiro eu vou baixar essa base, Macworld, tá? Que ela conta como... As any ally for all factions. Então, Mas eu já? Vou poder... Já vai baixar? <laughs> que porra é Já tá baixada, cara. Me protege com seis pontos, ok? Me protege com seis pontos. obrigado a tirar esse de jogo. Vamos lá. Seis pontos, e vejamos. Invejamos. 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 Invejamos mesmo essa descida. Hum, tá. Então é o seguinte, tá? Eu tenho dois dinheirinhos. Hum. Uh... É. Cinco dinheirinhos. Cinco dinheirinhos. O que, é que eu vou fazer com cinco dinheirinhos? Cinco dinheirinhos, o que, é que eu compro? Sete, seis, oito, três e seis. Eu vou comprar uma dessa aqui de três, fazer pro meu descarte. Então Não é tem mais dinheirinho? Não. E uma de dois. Meu descarte. E ok. O dinheirinho tá aqui, tá? Beleza. Só que é o seguinte: eu tenho uma outra verde e uma outra vermelhinha aqui. Quer dizer, ah, não é vermelha, é um ataque. Vamos somar a nossa porrada agora. Essa Mac World, para esse turno, ela vai ser vermelhinha. Tá. Nem precisa, que já é vermelha, já é vermelha, né? Mas eu quero que. Tanto faz. Tá bom. <laughs> então aqui ela vai causar dois de dano. Aqui vai causar 2 de dano, porque tem outra verde, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Uhum. Olha sinergia. essa sinergia acontecendo, tá? 5. Como apareceu outra carta verde, 7. Como apareceu outra carta verde, 9, ok? 9, 10, 11, 12 pontos de dano nele agora. Caralho! Tomei 12 de dano? 12 mesmo. Ah, sim, eu posso. Descar scrap uma carta da minha mão ou da meu Descartes Paio. Eu tenho alguma coisa do Descartes Paio? Não. Nem da minha mão, não quero. Scrap, não vou usar, tá? E o May Scrap. Não quero. Uhum. Isso aqui fica na mesa, me protegendo ainda com 6. Foi lá, 12. 12. Olha lá, essa carta é maravilhosa, cara. Com 30 de vida. 6 ainda. <laughs> e vou comprar a minha mão. 1, 2, 3, 4, 5. Vai rindo. Não tô indo, só tô mostrando os caras como que faz, entendeu? Posso? <laughs> Por favor, mas sempre tem essas mãozinhas de bosta, né? Então vai. vai. Hum. Três, comprar. Você toma quatro de dano descarta uma carta. Quatro de dano e descarto uma carta. Bom, quatro de dano, eu vou pegar... Calma, você vai tomar mais, relaxa. É, tá. Vou pegar cinco, Então tipo, toma oito logo. Então agora tem mais oito <laughs> mais quatro? Mais quatro. Um, dois, três, quatro. Ok. Um, dois, três, quatro. Você tomou outro, né? Tomei. É que eu tive um cinco, transformei em um ah, tá. e depois joguei quatro fora. Beleza. E eu ganho quatro fora. Ah não, ganha nenhuma, cara. Eu tenho seis aqui, né Então, ah é verdade. Tem razão. Tá vendo? Você Tomou 8 de 6 ele passou dois Então me traz, eu, tinha, eu descartei oito. É. Traz seis de volta aí, por favor. Ah, vem aí, maluco, é teu <laughs> Zé Mané, cara. Acho é. que vai tá embora indo... também, deixa isso aí não. É, ele uhum. tá vendo o que aconteceu. 6 tá? bateram aqui na base e só dois dos oito, que ele mandou, só dois passaram. Isso. Então veio pra cá. Pum. E tu descarta uma carta da mão. Eu descarto uma carta da minha mão. Vai ser essa aqui. Por causa da habilidade dessa aqui, ó, galera. Isso aí. Hum. Tá, por o parênteses, a carta, ok? Deus? Não. <laughs> Graçadinho Foi? Hoje tá engraçadinho. Você comprou sua vida lá? Eu comprei. Comprou? Comprei. Não, não comprei não. Vou comprar agora. Tá, Bem bom. lembrado. Adversário. Ai, ai. Sai um 4. Você não pega é? cinco, um 5, transforma em 1. Dá 4. <laughs> <laughs> Vai que cola. Peguei o um Explorer uh, porque é só o que me resta nesse latifúndio. Um, dois, três, três zin Eu não compro Shongers na mesa. Chongas na né? mesa. Só um Explorer aqui, ok? E agora dou 7 de dano nele. Caralho! Uma carta! Velho. Uma carta que sobrou puta 7 que pariu. de dano dele, tá? Filho da puta, cara. Vem pro meu descarte. Aí, ó, 7 dano. É, a vida um, é foda dois, pra quem três, é brasileiro. 4-5. <laughs> ok. É. Ai ai ai. Eu tenho que fazer com que as cartas venham ao mesmo tempo. Isso aqui é o um segredo, cara. Ah, mão. Star Helms, galera, é um joguinho assim sabe viu que ele começa Ele começa no ritmo, tá? Né? Você vai, não, eu comprei um, comprei dois Tem então um doninho aí, toma dois daninhos aqui De repente Tu desce na pirocada Você consegue na mão Aquela combinação certa Aquele combo perfeito De cartas do mesmo tipo de aliado E bum, cara Você, Ele me deu na última partida tri... 36 pontos de uma porrada só, entendeu? 36 pontos. Então, ela bloqueou eu tinha 30, com... ele tinha 6! Ele me deu 36! Tinha 9 pontos. Foi. Tinha 9 pontos. E aí, eu tomei. 86. Aí tu é, bloqueou com o um ante 4. Então vocês vão ver a vingança agora, vamos lá. Não tem vingança. <laughs> Ah! É. É Bora. Assim? Bora, na mesa! Beleza, calma aí, calma aí! Tá muito forte pra perder, calma. Você pode fazer um scrap a cara na minha mão descarte de pai. Foi o Scout pra. Cá. Sim, olha só, Beleza? aquela carta diz que ele pode tanto descartar uma carta da mão ou do descarte. Ele resolveu descartar do descarte. Isso. Eu ganho 4 pontos de vida. Vira 5, ok? É. Uh, eu tenho quatro. tenho 5 pontos pra poder pra comprar. comprar qualquer coisa. E aí você toma 5 de dano. 5 danos ali? É. Tá, então vou pegar um 5 aqui e descarta. Eu 32, vou fazer só. o seguinte. E eu posso scrap a card no trade roll. Posso jogar fora. É, o poder daquela carta diz que ele pode então jogar. sair Tirar do jogo uma dessas cartas aqui. Pode, não precisa, mas pode. Hum, é, a basezinha é <laughs> Compro. Que eu tenho cinco pontos, comprei. Ah, é. Tem cinco pontos. Você que tinha 3, né? 3. Você tem dois ainda pra comprar. Um eu compro. Tá em promoção os bluebe. É. E... Acabou. Pronto, acabou. Acabou. Deu bem. Será que eu me dei bem? Se bem que eu tirei uma porrada de coisa que é tiro, bom pra tudo, cara, né, cara? Tiro tudo, cara. Eu vou descer uma base bluebe aqui, ó. Que me dá um de ataque só. Dois de ataque. Ok? okay. Dois de ataque e recebe dois danos aí. Beleza. Calma! É... <laughs> então embora. Isso. E, um, dois, e agora o que, é que eu vou fazer? tá? Três. Eu tenho três moedas. E aqui tem uma habilidade que eu posso Trash, ou seja, scrab, jogar ela no, no lixão, ok? Pra fazer três moedas. E isso que eu vou fazer. Eu vou descartar ela, ok? Tirar ela do. E. Três moedas, então me dá seis. Seis eu compro o nosso amigo Battle Blue daqui, ok? Era é muito boa. Eu não queria fazer isso, mas eu tive que fazer. É muito boa mesmo. Bom, cara. agora tem cartas aqui. Mas eu queria comprar aquela carta. Cara. Então, ó, quando você vai falando, vou baixando aqui. <laughs> Vai, moedinhas, moedinhas. Isso, toma 3 de dano. Uhum. Eu baixo um blob, eu. Uma isso. base, toma 4 de dano, já é sinergia, ainda compra uma carta. Olha, deixa eu mostrar pra vocês aqui a sinergia dele aqui. Ah, vocês entenderem. Essa base vai ficar na mesa sempre dando, ok? Combo pra qualquer outra carta verde que ele coloque, tá? Então a sinergia dele aqui é compra uma carta. Tá? Botei pra você. Beleza. Comprou já? Não. E vai ter agora. 6 cartas para esse turno Vou baixar mão. isso aqui. Sem assim que você comprar, descarta uma carta da sua escolha. Tá, deixa eu comprar uma. Minha vai mão lá. que eu não comprei ainda. E aqui. eu vou comprar a minha carta, tá? 1, 2, 3, 4, 5, eu tenho que descartar uma carta da minha mão. Putz, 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 vai, vai ser descartado. Beleza? Descartado, E eu vai. desço aqui, da compra do blog, do da sinergia, eu desço um trade Cots. Puts! Toma mais 4 de dano. Não, mas e só no ganho... dano total aí cara. Vou tomar. E vou, vou, e vou ganhar 4 pontos de vida. 4 pontos de vida com aquela carta. Isso. aquela carta nem deu 4. Estamos empatados. 5. 5 <laughs> é, com 3, 8. Com 4, 12. É isso? 4, 8, 9, 10, 11, 12. 12, cara. 12 pontos pro lixo, cara. Eu tô agora com 20. Então, 20 ali. 12 de de Chá blá blá Tapa na cara. <laughs> eu posso descartar ela pra pegar esses cinco pontinhos. Pode. Ou gastar só os dois que você tem aí. Encontrar é. um explorer. Pois é. Eu sei, entendi já o um recado. <risos> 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 Mas eu não vou fazer isso, né? Eu <laughs> né? não sei, cara. Eu não vou fazer isso, né? É hum. que esse cinco aqui tá apetitoso, hein? Tá gostoso ele. Eu tô precisando de defesa, tá descendo coisa batendo muito forte. É isso que eu vou fazer. Descartou. Ah, macho pra caramba. Comprou. Ok. E passei uma nave pra cá. <laughs> ótimo, ótimo. Vai. Bom, vamos lá. Então eu tenho aqui na minha mão. Eu tenho. Primeiro, tá? Aqui. Uma moedinha e compre uma carta. Tá? Então eu vou comprar uma carta. Que ótimo. E então duas moedinhas. Quatro moedinhas. Quatro moedinhas. Quer comprar um quatro moedinhas aí? Isso só. Comprei isso aqui. Mas Estação. tá boa essa basezinha. Essa estaçãozinha tá boa até. E dois Tem quatro. Dois só. Não, tá boa isso aqui. Quatro. <laughs> Chegou uma outra lá. Agora eu tenho cinco, seis, jogo isso -se fora, sete, oito. Oito de dano? Oito de dano nele. Tá, que pariu. Um, dois, três, quatro, seis, cinco. Sete. Uhul. Ah. Ok. É. Foi? Foi, posso? Por favor. Obrigado. De comprar uma aqui. <laughs> não é um buraco, não, cara. É. Ó, oh, bati! <laughs> Ele bateu feio, hein? Não gostei não. Bora. Uh... Três, né? E o meu Scrap é a carne Hand ou descarte, Discard Scrap. É, essa carta aqui é a seguinte, tá? Ele vai poder, então, fazer o Scrap de descartar do jogo uma carta da mão ou da pilha de descarto dele para deixar mais. otimizar o seu deck, né? Isso. Três. É. Cinco. Ganho quatro. Uhum. Vou deixar essa carta pra vocês aqui, ó. Tá? Tá vendo? 4 e 2 dinheiro. Se eu tivesse uma outra azul, ele negava mais 4 de dano ali, ó. Você toma 5 de dano e descarta uma carta. Como é? <laughs> da mão. 5 de dano? Cadê esse 5 de dano? Aqui, ó. 4 mais 1, 5. 4 mais 1, um, 5, é. É? No, na matemática tá, mas, é assim. 15 que eu tenho então, tinha 20, fico com 15. Descarto uma cartinha da Isso. minha mão. Aí você pensa, puta, caralho, dá pra ganhar. Aí vem aquela bilada <laughs> na tua cara. Chumba! <laughs> <baço>. oh. Acabou? <laughs> Não, calma, calma, fala isso. <laughs> Eu tô com 5 pontos pra gastar: 2, 2, mais 1, um, 5. Eu vou comprar uma Battle Station. Custa 5, protege 5, é uma boa é. troca, né? E bate 5, ela é ótima. E, e acabou, né? um ah, é o Bots, olha aí. Caramba, cara. Caramba. O cara tá ficando cagão, só as cartas combinadinhas aí. Olha aí. Vai fim, e agora criança. com apenas quatro cartas, cara. Bom, pelo menos uma delas é uma base. Que voltou ah, pro jogo. é foda. Isso que eu falo. Você acha? Isso que eu falo. Porque na minha não vai vir nada pra te bater agora. Olha só, aqui. Isso. Duas bandinhas, eu posso descartar uma carta da minha mão ou descarte paio. Da pilha de descarte, dá pro lixo. Então tem dois... Quatro dinheirinhos. Quatro dinheirinhos, bora! É você, né? Blob Destroyer! Hum. Quatro dinheirinhos e. Faço. Aliado, dou dois de dano em você. Essa galera das naves orgânicas batem, né? É. Dois de dano em você. Dois de daninho. E aqui o meu continua ali. Apareceu outra carta lá. O meu base continua me defendendo com seis ali. Ó. Beleza, posso? Por favor, porque eu tô morrendo. Então, <laughs> vamos embora. Uh, Real Withouts. Ou uh, uma plataforma de 6 também. cara. É, começa a travar o jogo agora. Bate 3 de cara, sim? 4. São 7. 7. São uhum. You may scrap a card. And the trade roll. Ele tá pode lá, pegar acho. uma dessas cartas todas se ele quiser. 5, 6 pontos. Hum. Tu tá muito forte com essa galera do verde. Então, hum. isso aqui vai pro caralho. Você vai jogar esse fora? Eu vou jogar esse aqui tá, que bate no chão. Analisou o poder naquele né, lá e jogou uma carta fora, tá? Isso. E apareceu outra. Olha aí: 6. Então você vai bater lá 4, 7, é isso? Isso, você tomou 7. Então, 6 bateram um. aqui, ok? E eu tomo 1. Um. Isso aqui então tem que virar 14. Isso. a 1, um, eu tenho 6 pontos. E eu vou comprar o Battle Cruiser ou o Flagship. Tem quatro, seis pontos, é né, cara. É. Vou pegar esse aqui. Ok, aparece uma próxima. E eu não comprei minha mão da última vez? Ah não? Não, você ficou com ela fechada aí. Não, eu não comprei, na verdade. Um, não dois, três, quatro, cinco. Mas agora é sua vez mesmo, é. então? Não, porque eu tô explicando para eles e não fiz. Uhum. Então vamos lá. Hum. Para de fugir da responsabilidade, rapaz. Tá bom. <laughs> tá bom. Vamos lá, vamos ver como isso funciona, tá? Comprar as minhas. Pra comprar as suas? Três, embaralhar tá. o meu descarte. Bom, essa aqui é a minha mão, tá? Como que eu vou usar isso aqui? Bem, vamos fazer um combozinho então, tá? Bem, é... hum, Vamos fazer um combozinho. Isso aqui é dói. Oito. Caralho, já tomou oito. É, então, parte seis ali. É. Parte seis, não sei descartar essa porra. Tá, calma. É, tá descartado. Compra duas cartas, isso. Tira, parte dois, passa dois lá. Vai ser assim? Você vai ficar aguentando mesmo? Vou, cara, lógico, Caralho. cara. Não, passa dois só, cara. Passa dois, calma, tem que virar aqui, pô, pra se tomar uma tá coisa. Tô. <laughs> ok. Hum. Agora, deixe-me ver. Mais sete. Mais sete e eu compro uma carta. Mais 7 de dano. Caralho. Mais 7 de dano, eu comprei uma carta, é. Tira 7 aí. Então, estamos 20 aqui. Tá 10. E passa mais 3 aí. De 3, né? É. Pô, que sacanagem. Não consigo aqui. pegar o cara, sério? Ah, agora eu adquiro uma nave sem pagar. Hum. Uma nave sem pagar? Ok. Vou pegar essa aqui, ok? Sem pagar. Qual que você pegou? E eu coloco no topo do meu deck. Qual que você pegou? Essa aqui. Tá. No topo do meu deck. Puta ok? que pariu, ainda vai ganhar vida. Consegui fazer sinergia, hein? É, tomada, né? Ih, reciclagem legal. Ih, rapaz. Bem, então você tirou sete já? Tirei. Tirou sete. Tá bom, então agora... Tiro mais o quê? Mais dois, que eu faço a sinergia aqui. Mais três, quer dizer, três, três, dois, três, um, quatro, um, dois, tem quanto aí? 14. 14 ainda? Ainda. Ok, então eu compro aqui de moedinha. Eu tenho três, quatro, cinco, seis, seis. O que, é que eu vou comprar com seis aqui? Ó? Uhum, uhum. Eu vou comprar essa, ok? De dois. Tem quatro ainda, né? Uhum. E um centro de reciclagem? Não. Vou comprar um desse aqui. Tem três ainda? Tem. Vou comprar um desse aqui. Tem um ainda, né? Um vou pegar essa basezinha. Caralho. <laughs> Filho da puta, cara. É, e, e você contou os danos todos? Contei. Já fui tudo. Você contou isso assim aqui também? Contei. Pô, então tá, então pega mais dois danos lá, que eu vou descartar isso aqui. Ai, ah, que ali. filho da puta! <laughs> Caralho! E só isso. Posso? Só isso? Você deixa Pô. eu jogar? <laughs> ok, chega pro descarte. Um, dois. Uma delas eu já sei que é aquela carta que eu acabei de comprar. Aham. Né? Uh -huh. E tem que eu também. três aqui. <laughs> então vamos lá. Uh, Tem gente que pede pro adversário embaralhar o, o deck. Scout. <laughs> Explora, descendo com 4. Dando 4, né? Você toma 1 um de dano. Putz. Mais 5. 6 de dano. E eu compro uma carta. 6 de dano. 1, 2, 3, 4, 5. E eu desço o centro de defesa Como quer? É? Quanto de dano? Toma 6 de dano. 6 de dano? Isso. Então isso aqui me dá. vira 4, né? Uhum. Então me dá 5. Né? Isso. Tá com 8? 8. Entrou isso aqui. Entrou o que você tá Tá com 8 carro? de vida? 8, é. Eu tô com 12. Hum. Você usou o que já? Isso aqui de dano, né? É, calma. Tá. Não, calma. só pra saber. Você pegou vida lá? Pera aí. Momento tenso na mesa. Um momento tenso na mesa. Vamos ver a nossa mão como que tá. Hum, hum, hum. Bem. Eu vou comprar esse Better World. Um mundo melhor. The Better World é. E é. eu desço uma fragata imperial. Você comprou com quanto que custou aquilo lá? Quatro. É que você tem, né? É. Eu vou. Descartar ele para te dar mais dois de dano. Tomou seu seis já? Já. Sobrou seis? Seis. Então você toma mais dois. Por quê? Porque que tá dizendo três você ou não dois Você por não? não? sei, tô com medo. <laughs> é. Como é que sabe? Tem tá batendo forte, tempo, né? Tem, eu, vou, eu vou recuperar a vida. Eu fui pra é? 15, tá? Vai. Ok, fugiu de seisinho. Ele fugiu de seisinho. Porra, cara. mas de seisinho... Pô, é, já cinco lá, cara. Nossa ah, frente, lembra do último cara, jogo? Cara, eu tava cara. com nove, e tava com 30, né, viado? Ele esqueceu da é. mão que veio na minha. Ai, senhor, pelo amor de Deus. posso okay. me comprar só coisas. Ó, cinco de porrada. Tira essa base daí. Caralho. Não, essa aqui, cara. Ah, uh! É! Defesa! E compra uma carta. Aí Ai, é foda. Você se, se compra uma carta é que dói. Compra uma carta. Um dinheirinho compra uma carta. Ainda? Você vai comprar carta ainda? Eu vou. Caralho! Quanto você tem ali? Quinze. Quinze, né? Tá eu que eu sobreviva. Então eu tenho um, dois, três, quatro, né? Quatro dinheirinhos. Quatro dinheirinhos. Eu vou comprar esse. Ok? Vem pro meu descarte. Não tem nada de um. Não consigo fazer nada. E aqui eu tenho o seguinte. Oito. Nove. E se eu descartar isso aqui, eu boto umas 4, dá 15. Mentira! Mentira! Você deu 15 em cima? Não, Não dei 20! Porque na verdade eu te entrei destruir aquela porra antes, né? É. Você, você deu 15 certinho? Certinho. Caralho, eu dei cravado, esse jogo! Gravado! Aqui, galera, o que, que eu fiz? Vocês entenderam? 8, tá? 9. Não, 20? Não! Desculpa! Não! Não, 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 não! Não! Não dei 15, não! Dei. Uh, não dei 15! Fiz conta errada! Pera, não, é não sei! você um, tirou isso aqui, quatro. meu. Não, foi daqui, 5. Tirei aquilo da 5. Uh -huh. Aí comprei aquilo ali com 4. É, não foi não. Me ferrei. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 jogando isso aqui fora. Eu fiquei com dois de vida? Ficou com dois de vida. Eu fiquei com dois de vida? Ficou com dois de vida. Mesmo com você descartando isso aqui? É, porque oito, nove, se cinco que você separou, cara. Eu tô tremendo. Peraí. Eu também, porque eu tinha ganho e eu vou perder, cara. Eu tô com seis só e ele tá com uma porrada na mão. Esse jogo é assim, cara. Já comprou o que tinha que comprar? Já que tinha que... É assim, eu, vai, eu já comprei o que tinha que ganhar, eu perdi. Vai. Agora sou eu, maluco. Opa, oh, duas cartas nós, aí, vai. Um, dois, três, quatro, cinco. Não adianta tá nada comprar essas cartas. Agora é aquela hora do jogo que você precisa fazer esse tipo de coisa <laughs> pra poder se garantir. Porque o jogo é filha da puta. Tô falando sério. É, é então, sério. minha jogada é o seguinte. É sério. Vamos lá. Porque se ele não me matar agora, eu mato ele e toda a geração dele, entendeu? Aqui, galera. Ó. Olha só. Aqui. Os combos, vamos. bora, bora! Não vou falar nada. Você me dá? Que De dano? O quê? Você queria dar 15? 15, é. Então toma 15. 4, toma! <laughs> 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Você <laughs> tá combinando o que, Calma? Calma! Não, vou calma. Pra galera, eu vou dar a porrada! Tá 19. Bom. Tá bom. calma. Escreve pra carta na minha mão os mais? É, foda-se. Foda Descarta duas cartas aí. Ah, duas? Só pela brincadeira da, da jogada. Calma, ó, isso aqui. É. E eu vou descartar essa aqui também. Pronto. Beleza. Aí, eu descarto essas duas Por quê? pra comprar mais duas cartas. Ah, <laughs> beleza. Quanto você tinha de dano? Você calculou? 18 ali. 18. Tinha um dadinho, tem, dinheiro? Tem aqui, Olha, ah, às vezes é legal uma dica, tá? Ah, você ó. marca assim, ó, com um dadinho desses. Você marca pra esse tipo de compra um que você vai precisar. É, vamos somar, porque esse dado só tem. 20 lados? Isso. Tá. Então deu 20, deu dano crítico, mais dois. Mais dois. Tomou 20 de dano. Tinha seis apenas. E o que havia ganho no último turno? É, ganhou. Deixei o cara vivo com dois pontos apenas. E olha só, galera, o que, que eu tinha na mão aqui. Caralho, vai tomar no cu, cara. O segredo é esse. Esse jogo é muito bizarro. Muito bizarro. Chega <laughs> uma hora que a porrada come assim, <laughs> em modo de escala, né? Olha só, o que, que eu tinha na minha mão, cara. O segredo é esse, né? Montar os combos, cara. Olha lá, tá vendo? Eu aqui, olha, tinha 4, 6, 9, comprar carta, depois 11. E cada um fazendo, olha lá, você scrap a carta, você tem as habilidades. O lance é conseguir. Você pega uma ou dois. É, a, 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 familiares, né? E tenta montar o seu deck, otimizar o seu deck com aquilo. É um jogo fantástico, rápido, estressante, nervoso. Nervoso! Ah, ele é. é. Acho... Começa a dar um pânico, o cara vai comprando uma porrada de coisa a mais e fala assim: caralho, fudeu, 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 aí você tenta contar as cores que o cara tem. Aí já era. Aí já era. Então, aí caralho, é, galera. É foi para Helm, uma uh! surra homérica pra variar, pro Manzo poder voltar. E grande estilo. Pelo menos <laughs> eu, eu voltei, né? É isso aí, galera. Obrigado. Tchau, Olá. galera. Tchau, tchau. Um beijo. Seus lindos.